Muito bom dia a todos. Vídeo boletim Ondas do Sul, manhã de quarta-feira com boas ondas. Nós temos aí a formação já com influência da ondulação de sul. As ondas já começam a atravessar um pouquinho, ficar um pouco de lado, mas ainda com boa formação. Nós temos ondas maiores hoje também, na faixa de meio a um metro. Na semana nós tivemos ondas que chegavam na faixa de 0 a meio metro. Hoje o mar deu uma reagidinha. A corrente é de sul, bem fraquinha ainda. A temperatura da água em 19 graus, bom para uma roupa de borracha, com certeza um long john. E as ondas estão ainda colaborando com o banho, com certeza. Maiores informações, também boletim completo de toda a Costa Gaúcha aí, com todas as fotos de todos os principais picos do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Peru, Uruguai, Rio de Janeiro, câmeras ao vivo, na sua janela de frente para o mar, ondasdosul.com.br.